Thank you. That's much better. Without my hanging men, I'm not much of a hanging tree. It seems those monsters are attacking from the fallen tombstones. I've got to put the tombstones back together and seal those monsters in. Olá, amiguinhos! Bem-vindos aqui ao Estranho Mundo de Jack. Super mega likes aí no vídeo. Subscreve aqui o canal do Zig Zag se ainda não for subscrito e acompanha-me nestas aventuras do Estranho Mundo de Jack sempre que possas até ao fim. Muito obrigada por estares aí. Se não estiveres aí, nada disto é possível. Ok, temos de pôr estas lápides todas no sítio. Bora! Ah, caraças! Já sabes como é que é, amiguinho? Linkzinho na descrição com todos os episódios aqui do nosso Estranho Mundo de Jack. Ah, vai, vai! Caraças! Como é que eu faço isto, meu? Vai! Uma já está. Bora. Ok, onde é que eu tenho mais lápides partidas para pôr no sítio? Eu acho que é isso que tenho de fazer agora, amiguinhos, não é? Eu acho que há outra. Se eu me há bocado. Não, isto é o quê? Soul Robber! Uou! Soul Robber! Tá aqui outra. Caraças, este monstro é grandão. Soul Robber! Fogo! É, já foi. Como é que eu ponho esta lápide no sítio, meu? Soul Robber! Deixa-me ver aqui as opções. Ok, mete todas as os túmulos tombados para os monstros do Ugi não aparecer. E depois vai ter com a árvore do enforcamento. Meu Deus, mas isto aparece onde elas estão? É isto que eu estou a fazer? Deixa ver. Ah, eu estou num, certo. Mas não dá. Deste lado, acho eu. Eu acho que tem de ser dali, daquele lado, do lado de lá. Soul Robber! Pondriz número 5. Soul Robber!
Caraças! Anda cá, mauzão! Mais mauzões! É o quê? Ah, apanhei uma figura de um esqueleto de troll, sei lá. Vamos sair daqui, amiguinhos. Vamos sair daqui porque temos de pôr as lápides todas no sítio e isto não está fácil. Está aqui outra caída. Soul robber. Eu acho que tem de ser do lado de fora, ou sei lá. Oh, o que é que aconteceu? Soul robber. Temos de destruir estas taxas para passar. Soul robber. Toma. Onde é que eu vou encontrar mais lápides? Já encontrei aquelas duas, mas daquele lado não dava para pôr no sítio. Não é? Soul robber. Ok, esta. Ah, caraça, chonés! Ok, já está mais uma. Eu acho que por aqui não dá nada, não é? Ó, dá esta. Soul robber. Ah, mauzão! Caraças, agora vou para ganhar este gajo e vou te dar com ele. Toma, viste? Agora vou apanhar isto. Toma. Caraças, chonés. Soul robber. Ok. Já está aqui, vamos ver o mapa. Temos de dar a volta, sair aqui da árvore dos enforcados. Temos mais uma, duas, três, quatro, cinco lápides para pôr no sítio. Temos mais cinco lápides para pôr no sítio. Eu acho que por aqui entretanto há outra. Yeah, aqui outra. Soul robber. Ah.
caraças, o gajo ia-me apanhando, meu. Agora já foste. Ok, vamos pôr esta. Soul Robber! Soul Robber! Ok, já está. Não sei se há aqui mais alguma. Não, aqui não há mais. Ok, aqui não há mais. Bora. Vamos passar aqui para o cemitério antigo. No cemitério antigo também há, amiguinhos. Bora lá. Super mega likes aí desse lado. Vamos embora. Ah, caraças. Estes mauzões não sabem onde é que se vieram meter. Não sabem, não. Oh, voltei outra vez para trás, meu. Que choné. Ai. Amiguinhos, desculpem lá. Bora. É aqui para dentro, para o cemitério antigo que nós queremos ir. Levantar as lápides todas para o sítio, amiguinhos. Bora. Está ali outra. Ah, caraca, acertou-me mesmo na carapaça. Toma! Deves pensar. Ali está uma aberta, ali atrás. Ah, é para fogo, zigzag, tinhas de ter cuidado. Soul Robber! Soul Robber! Soul Robber! Fogo! Cada vez são piores e mais feios e mais mauzões! Já está. Vamos voltar esta. E agora? Penso que há por aqui outra. Já. Ah, pá! Toma! Ainda está aqui outro. Ainda está aqui outro, amiguinhos. Bora lá. Super mega likes aí desse lado. Olha, está uma lá daquele lado. Uma capa lá daquele lado também aberta. Temos de ir por aqui. Soul Robber! Ok, e tu anda cá, ó Choné. Soul Robber! Não vai? Tem de ser. Tem de passar lá para o outro lado, meu. Vai em calma. Soul Robber! Já está. Soul Robber! Falta o quê? Falta uma! Não é? Deixa ver se falta uma. Ah, ok, já está todas. Agora é ir ter com a árvore. Vamos ter com a árvore, amiguinhos.
Já fechámos as campas todas, portanto já não deve de aparecer mais mausões, não é? Ui, caraças! Podia-me era ter queimado aqui. Vai, Jack, vai, Jack, vai, Jack, vai, Jack. Vamos lá ter com a árvore, amiguinhos, e ver o que é que vai acontecer agora. Nunca mais sei onde é que está a Sally, nem nada, meu. Não é normal, ela está desaparecida. Ninguém a viu. Talvez os homens tenham visto, não é? Tinha-se dito aí no episódio anterior que os homens da árvore enforcada talvez tivessem visto para onde é que foi a Sally, não é? Thank you so much, Jack. Muito obrigado, Jack. Halloween Town will be back. Agora que estás aqui, a cidade do Halloween vai voltar a ser a mesma. Just told me he heard a woman singing from under the ground. Okay, parece que foi vista uma parece que foi vista não, que um dos seus homens enforcados ouviu alguém a cantar por baixo do chão. Lies the underground burial chamber. The burial chamber? Temos de ir para a câmara. It's the largest grave in this area. It's infested with spiders and cobwebs. How romantic. That's it. That's where Sally must be. Não sei, parece que a Sally está para aí no outro lado qualquer. Capítulo 4 concluído. Super mega like, subscreve o canal do ZigZag se ainda não for subscrito e acompanha-me nesta mega aventura sempre que possas até ao fim. Muito obrigado por estares aí. Tens um linkzinho na descrição com tudo. Não te esqueças, ativa o sininho para não perderes nada. Tá bem, amigo? Adeus e até à próxima. Fui!